Fala galera, eu sou o Rodrigo Sângelo, mais uma vez com vocês. Minha vida nem sempre foi assim luxuosa. Hoje eu vou contar pra vocês como é que foi o começo da minha carreira, da minha jornada como youtuber em Portugal. E aí galera, como é que vocês estão? Tudo bem? Olha quem tá comigo aqui hoje. Arthur Põe Põe, mais uma vez comigo. Se você não conhece o canal do Arthur Põe Põe, vai lá. Arthur Põe Põe, pro seu filho, pro seu sobrinho, pro seu amiguinho, pra toda a gente ver os vídeos do Arthur Põe Põe, não é isso? Então, pessoal, pra você que caiu de paraquedas aqui, meu nome é Rodrigo Sângelo e eu tenho a maior satisfação de estar dividindo um pouquinho da minha vida com vocês, um pouquinho do meu dia a dia e às vezes dando uma pinceladinha sobre a minha pequena experiência e dando algumas informações. Ok? Muitas pessoas veem, né, alguns vídeos e perguntam: será que o Rodrigo está pintando de rosa Portugal? Será que o Rodrigo não está enfeitando muito não? Será que esse cara não está enganando seus amigos brasileiros, seus conterrâneos que estão no Brasil, dizendo que Portugal é um paraíso, que Portugal é um país maravilhoso, que Portugal é um dinheiro, é um país onde o dinheiro nasce em árvore? Galera, eu sempre ouço isso em alguns comentários, algumas pessoas me dando uma alfinetada, como se eu estivesse iludindo, como se eu estivesse incentivando. Eu não sou o primeiro nem o último que faz tipos de comentário, não é verdade? E a partir do momento que você se torna uma pessoa pública, a partir do momento que você se torna uma pessoa que grava vídeo, eu não vou falar que eu sou o YouTube, porque eu estou começando agora, tem pessoas muito bem mais qualificadas que eu, que já tem muito mais know-how que eu, mais experiências que eu, dentro da questão de ser no YouTube e gravar vários vídeos. Eu estou começando agora, com a minha pouca experiência, mas eu procuro falar um pouquinho sobre a minha vida. Eu não procuro fantasiar, ou contar mentira, ou simplesmente inventar situações para ganhar like, ou histórias, enfim. O meu objetivo não é esse, tá? E nem sempre foi assim para mim, e hoje eu quero compartilhar um pouquinho com vocês como foi o começo da minha chegada aqui em Portugal. E mais do que isso, eu nunca procuro incentivar você a sair do Brasil e vir para cá. Eu simplesmente mostro as diferenças entre Portugal e entre o Brasil. Porque há 2 anos e meio atrás, eu estava no mesmo lugar que você. Eu cheguei aqui em Portugal dia 7 ou 17 de dezembro de 2017 que eu cheguei aqui. Então, em dezembro agora, faz 3 anos que eu estou em Portugal. E como todo imigrante, como todo estrangeiro numa terra onde você não conhece ninguém, você acaba passando algumas dificuldades. E hoje eu estava refletindo, e eu quero dividir isso com vocês, porque eu estava conversando com a minha esposa e conversando com os filhos aqui em casa, não vou falar com as crianças, porque eu tenho um filho, né, do tamanhozinho do Arthur, tem a Vitória com 12, o Samuel, Simon Lex Mai, com 14, e Maria fez 19 esses dias, até o seu vídeo do aniversário para me colocar aí. Enfim, então, a gente foi adquirindo uma certa experiência. Então, por quê? Porque, às vezes, para um casal, né? Eu costumo dizer que as pessoas, elas por falta de conhecimento, ou por ignorância, ou por não se esforçar, ou por falta de interesse, sabe, ou por falta de garra, ou não vou dizer incentivo, mas por falta de determinação. Pessoas que estão em Portugal hoje, que é um casal que não tem filho, ou é um casal que só tem um filho e não consegue prosperar, não consegue vencer, não consegue atingir os seus objetivos. Pessoal, eu quero falar uma coisa para vocês. Desde que eu cheguei em Portugal, no começo quem trabalhava era eu e meu filho, Pedro Henrique, tá? E o restante das crianças não trabalhavam, então ficava 5 em casa, né? E iam para a escola e só eu e o Pedro trabalhava e sustentava a casa. O Pedro me ajudava, né? Me ajudava. E logo depois a minha esposa começou a trabalhar, a gente morava em Lisboa, na Amadora, e as coisas começaram indo acontecendo para a gente. Mas eu quero falar para vocês que não foi fácil. Eu peguei um vídeo um pouquinho antigo aqui de um trabalho que eu tava, eu quero mostrar para vocês aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Turminha, pessoal, mais um vídeo aí da família Sângelo. Olha, Arthur, você pensa que a Europa é só amor e curtir a vida? Não, é trabalho também. Tô com um amigo aqui, parceiro Rendo aqui, ó. Aquele abraço. E aí, como é que tá o trabalho aí? Tranquilo. Esse aqui é o cara responsável que me trouxe pra trabalhar na CD. Uma empresa boa, uma empresa bacana. E esse aqui, né, não pode parar. Se parar, o bicho pega. Olha, Arthur, pessoal. Sobre os ganhos, quanto ganha um pintor aqui em Portugal. Enfim, pessoal,
Esse aqui foi um pedacinho do vídeo, tá? De um trabalho que eu tava, de uma empresa que eu tava trabalhando em Lisboa, que arrumou para mim, foi o meu amigo Redel. E eu chamei aquele amigo meu, Joel, para trabalhar nessa empresa de pintura também. Aquele que teve aqui em casa, lembra? Que agora tá com a empresa de pintura em Lisboa. Enfim, foi um dos trabalhos. E eu vou contar uma coisa para vocês. Pensa no olha. Pensa num cagaço que eu passei nessa altura desse trabalho aí. Meu Deus do céu. Gente, olha só. Eu nunca senti tanto medo na minha vida. Sabe, 14º andar, 15º andar. Poxa, décimo... Isso mesmo, 14º, gente, muito alto, sabe, e ventava, muito frio, e eu sentia um medo, eu sentia um aperto na barriga, todo dia era uma luta, mas eu me sujeitei a isso, passando por esse trabalho aí. Depois eu quero mostrar para vocês aqui um outro trabalho também, que eu trabalhei também aqui em Portugal. Então, galera, então são experiências que eu passei, que ficam guardadas na memória, e hoje eu quero compartilhar um pouquinho com você. Você tá vendo essa foto aqui, ó? Deixa eu mostrar para vocês. Essa foto foi o primeiro trabalho que eu consegui. Sabe como é que eu consegui esse trabalho? Eu fui numa lavanderia com a minha esposa, e eu conversando com uma senhora, a gente percebeu que ela era brasileira, tá? Inclusive, se o Dimas estiver vendo esse vídeo, um abraço ao coração, Deus te abençoe, Dimas. E essa senhora falou que o esposo dela era pedreiro, inclusive ele é de Minas, e passou o contato. E eu liguei para ele umas duas vezes, e o Dimas foi e falou com o Paulo, né? E nós fomos trabalhar em Odivelas. Enfim, então foi uma boa experiência, né? Fiz alguns amigos lá, e eu fiquei nessa obra aí, acho que dois meses até eu sair daí e ir para outra obra. Enfim, então as pessoas acham que... Sabe, a gente não teve um começo. Eu tive um começo, né? Eu tive uma jornada aqui em Portugal. Logo depois disso, eu fui trabalhar numa outra empresa de construção civil também. E depois eu fui trabalhar naquela empresa de pintura. Mas antes disso, se você não sabe, eu vou compartilhar com você. Quando nós chegamos em Portugal, nós tínhamos dinheiro. Nós viemos, é claro, viemos preparados, viemos com recurso, beleza? Nós ficamos hospedados de uma espécie de um hotel, né? Na verdade, era um apartamento completo, nós arrendamos por 8 dias. 8 dias. E ao sair dali, nós não tínhamos lugar para ficar, não tínhamos fiador, não conhecemos ninguém, não tinha contato, não tinha um amigo, não tinha para onde ir. A minha última... O que Deus me orientou a fazer, eu procurei uma igreja, entrei em contato com eles, e eles conseguiram. Era inverno, a gente conseguiu ficar 2 meses, quase 2 meses, 1 mês e meio, vivendo em cima dessa igreja, certo? Até conseguir um apartamento. Então, o que eu falo aqui, quando nós somos orientados por Deus, sabe? Eu não sei como é que você vai interpretar isso, não sei se você é uma pessoa de fé, se você é uma pessoa que não tem crença, se você... Enfim, eu estou compartilhando e falando da minha experiência, e eu acredito que pessoas vão ser edificadas com isso que eu estou mostrando aqui. Agora eu vou mostrar para vocês aonde eu fiquei. Pera aí. Esse foi o lugar aonde nós ficamos quando chegamos em Portugal. Na verdade, eu sou muito grato a Deus. Tem um pouco da minha técnica aqui, e o diretor mandou um sinal aqui. Então, pessoal, esse foi o lugar que nós ficamos, tá? Isso aqui é um pequeno cômodo, onde quem dormia aqui era o Pedro e o Samuel. E aqui ficava eu e a Mércia. Isso mesmo, onde nós ficávamos. Olha aqui, gente. Quando nós chegamos aqui em Portugal, o que nós tínhamos era isto aqui, isso mesmo, isso aqui é o que nós tínhamos. Colchão, a igreja nos doou, essa mesinha aqui também, esses compartimentos brancos, os cabides, é assim que as roupas ficavam. E eu vou falar uma coisa para vocês, mesmo nesse lugar humilde, simples, nós estávamos felizes, nós estávamos contentes, porque ele estava começando uma jornada da nossa vida. Depois de nós estarmos aí, pessoal, nós passamos para o nosso primeiro apartamento que eu quero mostrar para vocês agora, tá? Algumas imagens do primeiro apartamento aqui, ó. Tá eu aqui e o... Aí, ó. Olha lá, ó. Samuel e Arthur. Tá vendo? Eu tava mais novo, né, pessoal? Tava até com o cabelo ainda. Olha só. Olha essa outra foto aí. Tem mais foto aqui que eu quero mostrar para vocês também do apartamento. Pera aí. Os primeiros dias vocês sabem como são, né? São dias inesquecíveis, que a gente não vai esquecer. Aí, pessoal, esse é o apartamento que eu vivi na Amadora. Isso mesmo, lá em Lisboa. Na verdade, tem um link, eu tenho esse canal.
falando sobre o tour do meu apartamento na Amadora. Só que tem alguns inscritos que estão com meio um pouquinho de preguiça de ler olhar. Mas esse foi o primeiro apartamento, tá? Que nós vivemos aqui em Portugal. É, lá na Amadora, tá bom? Deixa eu passar outra foto. Olha aí. A casa de banho. A cozinha. Isso também é uma parte da cozinha também. O corredor. A ducha, né? Da casa de banho. E esse aqui era o lugar que eu morava, tá bom? É, eu morava na Mina d'Água, ok? No excelente lugar na Amadora, bem posicionado. E aqui, ó, aqui é o parque, ok? Tem um parque aqui, tem um lago com os patinhos. Um excelente lugar na Amadora. Rodrigo, mas por que você está fazendo toda essa maratona hoje? Eu quero que você entenda que no começo não é fácil para ninguém. Por isso eu não estou pintando nada de colorido. A única coisa que eu falo é que se você acreditar no seu projeto, no teu sonho, se você tiver força, tiver coragem para vencer, você vai vencer sim. E eu analisando de hoje para cá, eu quero que você deixe esse vídeo até o final, que no final eu quero falar de uma surpresa para vocês, tá bom? No final eu quero falar de uma surpresa para amanhã para vocês. Então eu fico observando que como nós conseguimos evoluir de 2 anos e meio para cá. Então o que acontece? Quando você acredita e você tem força de vontade, você tem coragem para lutar, para buscar o teu sonho, você consegue vencer sim. Porque primeiro que quando você acredita, quando você tem fé, quando você determina, aquilo que está muito longe consegue se aproximar de você. Então as pessoas olham hoje para a gente e acham que está alguma facilidade. Eu sou o tipo de pessoa que você nunca vai ver, como é que eu vou falar para vocês, contar derrota, sabe? Eu nunca vou contar história triste, eu não gosto de dividir pesos para que você fique com pena de mim. Entendeu, galera? Então, quando você tem um objetivo, quando você sabe aonde você quer chegar e você acredita em você mesmo, quem vai te impedir? Tudo que eu fiz foi pautado nessa imagem aqui, ó. Depois de 2 meses que eu estava aqui em Portugal, quando eu cheguei, veio para cá, ó, aqui, ó. Veio eu, veio a Mércia, veio o Pedro Henrique, veio o Samuel e veio o Arthur, que veio comigo. Depois de 2 meses, 1 mês e pouco que eu tava, a gente tava morando em cima numa parte da igreja, arrumaram um quartinho pra gente lá, eu consegui então alugar o primeiro apartamento, é uma outra história que eu quero contar para vocês um outro dia. Aí sim veio minha mãe, veio a Ana Lívia, veio a Vitória e veio a Maria Luísa. Porque eu fiquei com medo de passar com todos de uma vez na imigração. Então eu tive que fazer essas... a primeira etapa e a segunda etapa. Então, o nosso primeiro período em Lisboa foi um período de adaptação, de eu começar a conhecer Portugal. Para vocês terem uma noção, eu fiquei 1 ano sem carro aqui em Portugal. Isso mesmo, 1 ano sem carro. Para não dizer para vocês que eu fiquei 1 ano sem carro, eu comprei um carro por 250 euros, né? Imagina o carro, 250 euros. E eu fui, logo depois eu acabei vendendo o carro. E aonde eu morava também, no sítio que eu morava ali, eu não precisava de carro. Tinha um comboio, tinha a gente usava muito táxi ali. E tinha também o metro na frente. Mas enfim, foi uma experiência bacana. Mas quando eu paro para olhar hoje com a minha família, eu fico vendo a evolução, como é que Deus nos abençoou. Só para você ter uma noção, o frigorífico daquele apartamento que eu mostrei para vocês, nós havíamos ganhado. O sofá, nós havíamos ganhado. Muitas coisas nós havíamos ganhado. E nesse 2 anos e pouco para cá, amanhã eu quero finalizar esse vídeo mostrando para vocês. Consegui comprar o meu primeiro carro em Portugal. Queria comprar uma tela bem grande, comprei, né? Computador para as crianças. Enfim, videogame. Tinha muito projeto acumulado, sabe? Para mim poder fazer com os meus filhos. E eu fico observando quanto Deus me abençoou nesse país de Portugal. Eu não sei o que você está procurando aqui em Portugal. Eu não sei se você está vindo só pelo trabalho, só pelo euro. Eu não sei se você está vindo, sabe, para ter paz, para ter uma qualidade de vida. Eu não sei o que você procura, mas eu sei de uma coisa. Que se você tiver muita fé e Deus no coração, você vai chegar lá. E hoje eu pude, mais uma vez, me dar de presente para mim e para minha família, mais uma conquista aqui em Portugal. Sabe, galera, mais uma conquista, mas foi uma mega de uma conquista. E amanhã eu quero falar com vocês. É suspense. Amanhã eu quero dividir esse mega presente, né? Eu achei que estava na hora de me dar, né?
de nos dar esse presente para nós mesmos, a família merece, né? É, a gente, nós já tínhamos, vou dar uma dica para vocês, tá? Eu já tinha uma primeira conquista que estava me desenrascando muito bem aqui em Portugal, tá bom? Estava me ajudando muito, mas agora essa segunda conquista, então nós temos duas grandes conquistas, tá bom? É, para usos próprios nossos, para... eu não vou falar o que, que é, só amanhã que eu vou contar para vocês. Hoje eu estou muito feliz, eu estou muito alegre, tá? Sabe? Eu já compartilhei, já sorri com a minha família, né? Já nos divertimos, já saí... Não vou falar o que, que é, não. Não vou falar, você está curioso, né? Mas eu vou falar para vocês que vocês vão ficar muito felizes. Eu só sei de uma coisa. É, quando eu olho para trás e vejo os lugares que eu trabalhei, as dificuldades que eu enfrentei, até hoje eu continuo trabalhando, até hoje minha esposa continua trabalhando, sabe? Não é os trabalhos que nós queríamos, não é grandes trabalhos, sabe? Trabalhos dignos, né? Trabalhos normais aqui em Portugal. E eu fico vendo, às vezes, pessoas chorando, pessoas se lamentando, pessoas murmurando, pessoas só contando derrota. E às vezes, sabe, é uma pessoa sozinha aqui em Portugal contando derrota, às vezes é um casal contando derrota, às vezes é um casal com um filho, com dois filhos, contando derrota, sabe? Só contando problema, só contando dificuldade. Gente, eu tenho que ser sincero para vocês. Nós prosperamos. A palavra certa é essa. Nós prosperamos muito aqui em Portugal. Então, coloca uma coisa na tua cabeça. Se você tem um sonho, se você tem um projeto, acredita que vai dar certo para você, que dê certo pra gente, tá bom? Beijo no coração, eu sou Rodrigo Santos. Se você não é inscrito nesse canal, se inscreve nesse canal, compartilhe esse vídeo com o número máximo de pessoas que você puder e me segue lá no Instagram, Rodrigo Sângelo, beleza? Eu sei que é muita informação, eu falo muito, né? Mas faço... no Atu Põe Põe. Oi? E no Atu Põe Põe, isso também. Visita o Atu Põe Põe. Enfim, eu sei que o Rodrigão aqui fala demais, é um cara bem acelerado, mas tudo que eu faço é de coração. Eu tenho o maior carinho de me dedicar o meu tempo para vocês. Cheguei do trabalho agora há pouco, saí para dar uma volta, para comemorar desse mega presente que nós nos temos. É um mega mesmo, pô. Não, mas é um mega mesmo do presente. E amanhã eu vou fazer um vídeo completo. Eu sei que tem pessoa aí, ó, que não vai acreditar. Eu sei que tem pessoa que vai virar do avesso. Eu sei que tem secretário que vai se manifestar. Eu sei que tem legião que vai ficar... Tu pode ficar do jeito que você quiser, meu irmão. Quando Deus abençoa, Ele abençoa mesmo. Se você não está prosperando, o problema é seu. Se você não tem fé, é um problema seu. Se você é uma pessoa descrente, frustrada, é um problema seu. Eu só sei que eu tenho fé em Deus e Deus tem me honrado, Deus tem me abençoado e eu estou chegando onde eu quero, tá, pessoal? Beijo no coração. Beijinho no ombro. Deus te abençoe e até a próxima.